There is a flame inside all of us. But what is it that makes it explode? Boom. Introducing the Ford Focus Fastback. A new category of car. A fastback. Chegou o Ford Focus Fastback, um carro para quem gosta de carro. You can't test a machine like this with a quick spin around. O céu tem mais estrelas com duas opções de teto. O caminho, mais atalhos com motor flex ou turbo diesel. A liberdade fica maior com câmbio de 9 marchas. O chão tem mais conforto com suspensão independente nas 4 rodas. A aventura, mais emoção com 7 airbags. E a sua vida tem mais histórias com o autêntico SUV. Jeep Renegade. Venha fazer um test drive. Chegou a hora de você ter o vencedor absoluto dos comparativos da categoria. Jetta, agora com motor TSI nas versões 150 e 211 cavalos. Sistema Infotainment com EdConnect. Controles de tração e estabilidade. E condições de pagamento imperdíveis. Aproveite hoje mesmo. Uma oportunidade como essa, igual ao carro, também passa rápido. Jetta TSI, o esportivo disfarçado de sedã. Olá, sejam bem-vindos, estamos colocando no ar aqui no canal 14 da NET, a nossa TV Caxias, o Carros e Companhia, o tradicional encontro de todas as semanas que traz este fantástico mundo do automóvel para você. E como você tem acompanhado os últimos programas, nós temos feito uma peregrinação na cidade. Estivemos já em concessionárias multimarcas, em concessionárias de marcas definidas e hoje estamos ao ar livre, estamos aqui no Parque Getúlio Vargas, que aliás poucos conhecem por Parque Getúlio Vargas. Agora, se eu disser que estamos aqui no Parque dos Macaquinhos, a maioria da população caxiense vai saber aonde é. E sabe por que é Parque dos Macaquinhos, aproveitando a deixa só? Porque aqui, o Carlinhos não sabe, né, Carlinhos? Então vou explicar por quê. Aqui embaixo, onde temos aqui as quadras de vôlei de areia, temos a academia, aqui tinha um lago. No meio deste lago, tinha 2 lagos, um aqui e outro lá no futsal. E no meio deste lago tinha uma pequena ilha onde viviam macaquinhos. Macacos pequenos viviam aí. E eles foram fugindo, alguns, outros ficando velhos e tal. Até que morreu uma criança no lago, foi querer ir lá brincar com os macaquinhos, acabou morrendo afogada no lago, infelizmente. E aí tiraram os macacos e aí acabaram com tudo. Então desde lá, muito tempo atrás, é o famoso Parque dos Macaquinhos. E aqui hoje, ao ar livre, sei, parece que não é um assunto de automóvel, mas nós vamos ter muita coisa boa de automóvel
para você. Não sei como, não temos nada por enquanto. Estamos pensando aqui, o Carlinhos e eu. O outro está sumido, mas você vai ter um programa muito agradável, muito eficiente hoje aqui no nosso Carros e Companhia. Mas para quem pensava que a gente veio para o parque porque estava sem assunto, se enganou redondamente. O assunto está chegando aqui pertinho da gente. Vermelha, bonita, é a Toro da Fiat, que é a nova sensação do mercado brasileiro de automóveis. É uma picape num novo segmento e que no programa, no transcorrer do programa, Marcelo e eu vamos esmiuçar a Toro para você que gosta, que curte este fantástico mundo do automóvel. Então fique aí, a Toro é a atração de hoje aqui no Carros e Companhia, que está no ar na TV Caxias, canal 14 da NET. Há na cidade uma profunda discussão em cima da questão do transporte coletivo, da questão da mobilidade, da questão da fluidez. E essa discussão já vem de algum tempo e se acentua agora, época de eleições, então imagina, né? Ela fica bastante florescente, ela fica bastante fervilhante. E muito tem se falado do trânsito. Mas eu acho que é muito interessante se falar do trânsito, porque lembro eu de todas as últimas campanhas e ninguém falava de trânsito. Ninguém tinha questão de trânsito a discutir, a fazer, a botar, a tirar, não. Essa pelo menos se fala. Se fala do sim, se fala da conversão à direita, se fala do sistema de ônibus, se fala da Visate. Isso precisa ser discutido. E até incompreensivelmente, em outras campanhas nunca se discutiu. A verdade é uma só. Melhorou o trânsito na área central, melhorou. Para o ônibus ficou muito bom, o corredor é excelente. A segunda pista deveria ser toda ela compartilhada durante todo o tempo. Aquele horário lá, me parece um horário que tudo bem, favorece a todo mundo, mas não desfavorece o ônibus, como não desfavorecerá o ônibus também no horário de pico. Quer dizer, cada um pensa do seu modo, né? Fala-se muito em técnicos que fizeram isso, fizeram aquilo. Não, aí devagar com o andor. Nós não temos em Caxias, a Secretaria não tem em Caxias técnicos, na acepção da palavra, para fazer um trânsito condizente com o que a cidade precisa. Querem um exemplo? Desce uma tronca no final da tarde. A tronca fica entupidíssima todos os dias a partir das 5h15. Por quê? Porque a sinaleira da tronca com a Marechal Floreiro está fora de concatenação com as demais, com aquela da Garibaldi, com aquela da Fonte Pelotas. Seria tão simples alguém do trânsito passar nessa rua e sentir que ela é que tranca. Você vem descendo a tronca. Chega no cruzamento com a Visconde Pelotas, está fechado. Muito bem, para todo mundo aí. Abre a Visconde, abriu a Garibaldi, então o trânsito começa a fluir. Chega lá na Marechal Floreiro, ela fecha. Arranque você da Garibaldi e quando você chegar na Marechal Floreiro, ela fecha. Então tem alguma coisa errada aí nesta junção de sinaleiras. Abre uma, abre a outra, teria que abrir a terceira também para o trânsito fluir. E fluiria com uma rapidez acentuada, diminuiria muito aquele congestionamento que existe na tronca. Não sei por que não fazem. Não sei, sinceramente, acho que é uma coisa tão simples. O técnico desceria uma vez, pararia, o outro dia olharia o que quer e vai lá e resolve. Claro, não vai solucionar definitivamente aquela tranqueira, mas vai minorar o congestionamento. E infelizmente isso não tem sido feito há muito tempo, não é de hoje, isso é de muito tempo. Assim como você vê outras, né? Eu estou usando um exemplo, você vê outros setores da cidade que de repente uma mexida aqui, uma mudança ali, resolveria a situação e não sei por que que não fazem. Então aquilo que eu digo, os técnicos da secretaria têm que solucionar esses pequenos problemas, são pequeníssimos problemas perto do que era o centro. Então vão lá e solucionam, pelo amor de Deus, né? Que a cidade inteira quer isso. Enquanto não acontece, a gente fica esperando, a gente fica falando e parece que nada acontece. Mas tomara, né, que rapidamente consigo melhorar todo o trânsito, como fizeram nessa parte mais central, que volto a dizer, o sim favorecer ônibus, o automóvel pega um congestionamento naquele horário que é proibido a terceira pista, mas daqui a pouco libero toda ela, vai melhorar também. Isso deveria fazer em todos os pontos da cidade, que ainda tem alguns gargalos que acabam prejudicando uma fluidez melhor. É só questão de querer fazer, tirar a bunda da cadeira, como se diz, ir para a rua, ir a campo, estudar, verificar e tomar a decisão correta para o trânsito fluir melhor. Bem, como a gente explicou, então estamos aqui no Parque dos Macaquinhos, vou mostrar para você a Toro,
essa beleza que está aqui atrás, né, lançamento da Fiat, e que, aliás, faz um sucesso muito bom no mercado brasileiro. É o carro mais vendido da Fiat, ultrapassou a Strada. É um segmento. Mesmo de setembro, a Strada. É, mas nos outros meses vinha Sim. ela, pega o acumulado do ano, ela vendeu mais do que a Strada. Mas né? é um sucesso, né? Para estar tá disputando com a Strada as vendas, já é garantia que é um sucesso. Né? É o novo segmento, ela não é média, ela não é derivada de automóvel, ela está enquadrada entre esses dois segmentos. Temos as picapes grandes, as médias e as picapes derivadas de automóveis, que é, no caso, a Strada e as outras, as médias, a Ranger, a S10, Hilux. Temos as grandes que seriam, né, a F-150, a F-200, a Ram 250, que nem tem mais as imensas aqui no Brasil, que nem a Ram ainda mais. Tem, mas a Ram é pouca coisa, pouco, né? Mas enfim, as médias é que são as picapes de maior volume no mercado brasileiro. E briga muito aí a Hilux, S10 e Ranger. E tem a Toro que compete com a Oroch, e a Oroch que compete com a Toro. E nós tivemos a felicidade de receber da Fiat, conjuntamente, a diesel, que é essa aqui, e a gasolina, que a gente já devolveu, mas flex. Testar as duas, ela né? é flex, né? Testar as duas, aí sentir as diferenças, sentir, são idênticas, né? O acabamento, tecnologia, depende a qualificação dela, né? Mas enfim, são idênticas no design, todos. Muda esse motor. E essa é a diesel, Marcelo. O Marcelo tem andado bastante com ela, eu andei pouco com ela. O que deu para deduzir, infelizmente, ela está muito barulhenta dela. Não pode sonegar essa informação, muito plástico, não sei, ela tem alguma coisa que ela não deveria ter pela beleza, pela qualidade, pela tecnologia que ela tem embarcado. Ela não precisaria ter esse barulho que ela tem, um barulho interno que, em um momento, descendo aqui, é Monte Aurico, paralelepípedo e tal, freio, ela começa, é muita coisa. Bom, o que eu notei é o chacoalha. Seguinte, primeira coisa, elas são feitas na fábrica nova do grupo FCA, lá em Goiânia, fica pertinho do Recife. Lá eles fabricam essa, que daí é Fiat, e fabricam dois modelos da Jeep. O Renegade e agora o novíssimo Compass. Então, por dentro, são três modelos extremamente semelhantes. Se a gente entrar num Renegade e se a gente entrar numa Fiat Toro, painel, acabamento, é bem parecido. Agora, realmente tem essa questão, um pouquinho de barulho interno. Há uma outra coisa a ser pensada, que é o seguinte, picapes, pela sua maneira de ser construída, vamos dizer assim, elas são um pouquinho barulhentas. Então tem que entender isso. É pela caçamba, pela caçamba, né? Muitas vezes solta, não tem peso lá atrás. De repente, se tu colocar peso, ela senta mais, ela diminui essa questão de barulho. Né? Motor. O motor flex, 1.8 flex, ele é um pouquinho mais fraco e ele é um pouquinho mais beberrão. Vamos falar de uma maneira bem simples. Até porque... Bem popular. Bem popular. Até porque é o seguinte, quem quer andar mais, quem quer mais força e quem quer mais economia, tem que migrar para o diesel. É simples. Vai gastar aí, em média, uns 30 mil reais a mais, talvez um pouco mais até, e vai ter que ir para o diesel. Então tem que pensar assim, será que eu rodo suficientemente a mais o que equivale financeiramente? Será que vale a pena eu ter um diesel e investir esse valor a mais para ter um motor a diesel? Essa que a gente está andando, essa vermelha, lindíssima, diga-se de passagem, ela é 4x2 e manual. Aquela 1.8, ela era também 4x2, né? Mas automática. O carro é muito bonito, bem acabado, cheio de coisas assim, de tecnologia, volante multifuncional, esses modelos que a gente está andando, volante em couro, a base embaixo é reta, controles no volante do rádio, do piloto automático, o painel é configurável, tipo Cherokee, isso é uma coisa bacana, me chamou a atenção, a Cherokee, o painel a gente pode configurar uma série de coisas, o que, que a gente quer ver, até horas do motor, temperatura do óleo, a tensão da bateria, uns detalhes assim, a pressão dos pneus individual, então é umas coisas assim de carro grande que a gente tem, a multimídia, detalhes assim bem interessantes que estão disponíveis na Toro e que chamaram a minha atenção. Aquela gasolina que a gente estava andando, ela tinha um teto solar grandão, que eu também achei interessante, essa não tem. Então são coisas que têm que ser pensadas para o consumidor. Peraí, eu rodo bastante, eu preciso de um motor a diesel forte que tem 35 kg de torque. Vejam bem, o motor a diesel tem 35 kg de torque. O motor flex, ele tem 18, 19, depende se é abastecido com gasolina ou álcool. É praticamente a metade, né? Ele é mais fraco.
Então não adianta dizer assim, ah, mas eu achei a gasolina mais fraca. Mas é a proposta do carro a gasolina. Quem precisa de força, torque, vai ter que migrar para o diesel. Então são questões para serem pensadas. No geral, o carro é gostoso, é bom de andar. A beleza, não preciso nem falar, é só olhar. Vamos falar da beleza depois do intervalo, a gente começar a falar então desta, do conjunto do design dela, que é muito agradável. As coisas do parque, né? O cidadão lá ficou o tempo inteiro lavando suas roupas. Quer falar de preço agora? Parque, né? Depois. Tá bom. Ficou lavando suas roupas aqui no parque, o cidadão. Ele está preocupado lá, né? Com o lavador de roupa. Tô, e não lavando com o preço a roupa, da... lavou calça, camisa. Eu blusa, nem vou olhar para lá. Eu não vou olhar. Ele está vestido? Está vestido, claro. Vou continuar sem olhar. A gente faz um intervalo aqui, lembrando a você que vem aí a revista Acontece, edição de outubro, uma capa sensacional, matérias como sempre bem gostosas, conteúdo variável para você que curte, que gosta, a nossa revista Acontece, chegando em seguidinha, a edição de outubro, que você pega nos melhores pontos da cidade e da região. O intervalo é bem rapidinho aqui na TV Caxias, canal 14 da NET, e na voz vamos falar então de design, de preço, de tudo mais um pouco, você conhecendo os detalhes da Toro, a picape da Fiat. Já, já. There is a flame inside all of us. But what is it that makes it explode? Boom. Introducing the Ford Focus Fastback. A new category of car. A fastback. Chegou o Ford Focus Fastback. Um carro para quem gosta de carro. You can't test a machine like this with a quick spin around. O céu tem mais estrelas com duas opções de teto. O caminho, mais atalhos com motor flex ou turbo diesel. A liberdade fica maior com câmbio de 9 marchas. O chão tem mais conforto com suspensão independente nas 4 rodas. A aventura, mais emoção com 7 airbags. E a sua vida tem mais histórias com o autêntico SUV. Jeep Renegade. Venha fazer um test drive. Chegou a hora de você ter o vencedor absoluto dos comparativos da categoria. Jetta, agora com motor TSI nas versões 150 e 211 cavalos. Sistema Infotainment com App Connect. Controles de tração e estabilidade. E condições de pagamento imperdíveis. Aproveite hoje mesmo. Uma oportunidade como essa, igual ao carro, também passa rápido. Jetta TSI, o esportivo disfarçado de sedã. Estamos voltando aqui na TV Caxias, o canal é o 14 da NET. Você acompanha o Carlos e Companhia, o nosso encontro semanal, trazendo o fantástico mundo do automóvel para você. Lembrando que no mês que vem, agora vem um caminhãozão aí. Lembrando, olha que motor diesel, esse é o ronco do... Não, esse é o ronco do motor diesel. Esse é o ronco do motorzão diesel, esse é... Esse sim é o ronco... A Toro não faz esse aí, faz igual, é, o diesel da Toro é silenciosa, viu? Lembrando para você que em novembro teremos o Salão do Automóvel do Brasil em São Paulo, a partir do dia 10. Os dias da imprensa é 7 e 8.
e depois dia 9 para ajeitar, dia 10 abre oficialmente o Salão do Autódromo de São Paulo. Mudou o local, não é mais no Anhembi, é no Imigrantes. Bonito, bem montado, ar-condicionado, tudo, que é o que faltava no Anhembi. E o design da Toro, bonitíssimo. Belíssimo. É muito bonito, né? Bom, ela tem ela, essa. É, ele tem. Este olho aí, LED. Essa parte de cima aí fica aceso aquele. É o olho do touro, é né? É o olho do touro. Que eles falaram lá no lançamento, então seria luz baixa e fica muito bonito. O conjunto óptico dela é muito bonito. A traseira também. Tem uma questão que é muito comentada, muito discutida: a parte da caçamba. A tampa dela não abre assim. A tampa dela abre assim. Então, obviamente que ela é um modelo para levar carga. Para facilitar o transporte de carga, pode-se abrir só uma porta aqui. E quando vai colocar e tirar algum volume mais fácil, não tem aquela tampa que está rebatida e que impede de chegar até lá no fundo. Então, isso é uma questão prática que a gente fez. Você já entra, chega no nível da caçamba, né? Funciona. Eu fui fazer um fretezinho esses dias, relevar umas coisinhas lá para casa, é verdade? E comprei umas coisinhas ali e daí eu usei ela, né? Sabia que o fretezinho é bom, eu sabia que eu tava com ela e aproveitei para comprar as coisinhas. E aí, na hora de botar e tirar umas embalagens... Ficou fácil, não é verdade? Facilita. Claro, quando é coisa grande, abre as duas portas assim. Então são detalhes aí que a Fiat ficou atenta. Ela tem outros detalhes também na caçamba para fixação de gancho e tal, que é legal. Essa que a gente está andando, interior em couro, como eu falei, piloto automático, banco em couro, ar-condicionado digital de duas zonas, painel aquele totalmente configurável, muito legal, multimídia, repetindo, diesel, 4x2, manual. É um carro aí que facilmente passa dos 100 mil reais, né? E o destaque passa, né? Essa aqui passa, vai 130? Não, 120 é a Vulcano. Vulcano, 120 é a Vulcano começa em 120, daí ela é 4x4, daí ela tem câmbio automático, aí é 120 mil reais. Essa eu acredito que, como ela tem esses detalhes aí, o banco em couro, a multimídia, o piloto automático, a gente teria que configurar ela bem direitinho. Mas é um pouquinho mais de 100 mil. E só para também passar o preço da versão a gasolina começa em 70 e poucos mil reais. Aquela que a gente estava andando era a Opening Edition, aquela versão completa. Aí chega aos 85, 90 mil. Então tem muita versão, muito opcional que pode ser agregado e aí isso vai alterando o preço. Então, repito, vai pensar num carro diesel, que fica na ordem aí, começando em 90, 95 mil reais, vai botar os opcionais, vai aumentar um pouquinho. Tem que ver quero fazer um frete com a diesel. Eu já estou fazendo fretes. Tem que ver quanto que anda e se vale a pena, né? Consumo? De frete, me lembrei, tinha um carioca aí, que frequentava esse meio, que pegava os carros de teste e alugava para casamento, viu? No tempo dos Galaxy, dos Landau e tal, o cara... Fazia frete mesmo com os caras de teste, tá? Vai lá. Consumo aqui na cidade, é que Caxias é uma cidade complicada para falar de consumo. Né? A gente tem muito morro, tem muita ladeira, sobe, desce, anda, para, isso aí atrapalha no consumo. Eu tô fazendo com a diesel aqui na cidade, ando bastante na cidade, pego muito morro, ando, paro, tudo isso. Tô fazendo na ordem aí de um 7, mas ela faz mais. O Heraldo foi viajar com ela, pegou a estrada, fez um consumo super bom. Andando aí 80, que é o que tem que andar, ele chegou a fazer, ele me falou, 13, 15. Fácil. Aí fica um consumo diesel, super bom, né? Com diesel é mais barato, aí vale a pena. Então tá aí, né? Você ouviu, você viu a Toro que estamos testando. Queremos agradecer a sua atenção aqui no Carros e Companhia, diferente, né? Mostrando ao ar livre para você. Carlinhos, muito obrigado. Tá bem preocupado com o time dele, né? Mas vai enfrentar o Juventude depois, ano que vem. Fica tudo em paz, o clássico Juvenal, Juventude Internacional na Série B. Sabe que se o Inter for para a Série B, o Juventude já tem 6 pontos garantidos, né? Tranquilo. Muito obrigado pela sua companhia. Lembrando mais uma vez, chegando aí a revista Acontece de Outubro, pegue o seu exemplar. Lembrando da programação da TV Caxias. Já está encerrando. Em breve, sério? A gente volta. Então sério. Fala do nosso site. Em breve a gente volta do estúdio novo, remodelado. Você vai ver bem, né, bem moderninho, né? Modernaço, né, Carlinhos? Lembrando das plataformas do Carlos e Companhia, né? Tem no Facebook, tem no Instagram,
tem no Twitter, tem o Snapchat, tem tudo que é, tem. É só botar Carros e Cia que acha a gente. Que acha a gente, né? Fique aqui na programação da TV Caxias, vem aí o nosso clipe final, que você curte também, bem bonito, e a gente se vê na semana que vem com mais atrações deste fantástico mundo do automóvel. Tchau, tchau. Tchau, obrigado. Tchau, tchau. There is a flame inside all of us. But what is it that makes it explode? Boom. Introducing the Ford Focus Fastback. A new category of car. A fastback. Chegou o Ford Focus Fastback. Carro para quem gosta de carro. You can't test a machine like this with a quick spin around. O céu tem mais estrelas com duas opções de teto. O caminho, mais atalhos com motor flex ou turbo diesel. A liberdade fica maior com câmbio de 9 marchas. O chão tem mais conforto com suspensão independente nas 4 rodas. A aventura, mais emoção com 7 airbags. E a sua vida tem mais histórias com o autêntico SUV. Jeep Renegade. Venha fazer um test drive. Chegou a hora de você ter o vencedor absoluto dos comparativos da categoria. Jetta, agora com motor TSI nas versões 150 e 211 cavalos. Sistema Infotainment com App Connect. Controles de tração e estabilidade. E condições de pagamento imperdíveis. Aproveite hoje mesmo. Uma oportunidade como essa é igual ao carro. Também passa rápido. Jetta TSI, o esportivo disfarçado de sedã.